Ai, que rua! A rua de casa? Meu Deus do céu! Caramba, cara. Tanto gelo! Isso é impressionante demais. Muito legal. Ó, eu tô filmando aqui. Que coisa, hein? Impressionante. Caramba, não dá pra acreditar um negócio desse. Tem gelo pra danar. Olha, só é chuva, hein? Essa eu não tinha visto ainda. Essa é a primeira vez. O nosso mundo tá mudando, hein? Caramba. Olha isso. Que coisa.